galera, mais uma compra comprada aí no Amazon. Acabou de chegar aí, chegou do prazo. É um liquidificador mundial, beleza? Bem lacrado. Vamos ver aqui pra gente ver como chegou, beleza? Tá aqui o copozinho. É bem pequeno. O motorzinho. É um liquidificador mundial, simples. Beleza. Caixa dessa maneira. Show de bola. Liquidificador mundial. 2 velocidades. Liquidificador aí bem simples. Dá uma pausa aqui para testar ele. Testar ele aqui pra gente ver. Faz. Beleza, tudo certo. Valeu, galera.